Que bola, cara. E o Maico ganha 3 séries a 0, gente. E o cobrador não desiste, cara. Vai pra cima. Lucas, esse jogo aí tá. Tá tudo pro Mike aí, bater tudo a zero. O cobrador já tá coçando a cabeça ali. Já não tá mais concentrado no jogo. O Mike mata demais. É. Não, o Mike ganha 15 mil. O jogo é 5 mil, quem bate 6 partidas. Partida, Eduardo, é. Mata 2, saída, suicídio e 3 cegas. Um alô pra galera de Joaquim Pires, Piauí. Isso, 5 de. É 5 de cada, 5 mil na série. É 10 mil então, entendeu? 10 mil reais. Tá. Aí o Maico parece que vai igualar o placar, hein? 1-1, gente. Um abraço aí pra galera de Tucano. Tucano aí na Bahia, tamo junto. É, galerinha, 2-1 pro Maico. Não, 1-1. Essa é a quarta série. Maico já ganhou 3 séries, galera. É, esse jogo aí, o Maico jogou com ele já tem um. Foi terça-feira, o Maico ganhou 33 mil de cobrador. 33, agora tá ganhando mais 15 mil. Sai cheio, ele ganha? De quem? Vai ter que sair, né? Trabalhando. É louco. O cobrador é rico, mas hoje parece que vai ficar pobre, hein, gente? Se ele continuar nesse jogo. Galera, e a imagem aí tá legal? Tô gostando aí da resolução aí da. Um abraço aí pro Zé do Ovo. Um abraço aí, galera, pro Zé do Ovo. Em Boa Vista. Tá forte, ó. Ei, MC Shell. Chega lá na casa lá, né? Sabe lá, né? O pessoal lá. Kiko, o cobrador não sabe mais o que faz. É, mas o cobrador ele não desiste não, gente. Vai pra cima mesmo. 2-1 do cobrador, galera. Quarta série, o Cobra Marco vem ganhando 3 séries do cobrador. Bora! Aí vai pra lado. Aí vai de novo. Vamos ver!
outro lado. Ei, vai te chamando lá. Aí ela fala, não é eu, não. Então você mesmo. Aí ele faz, não, é você mesmo. O Bochecha está trabalhando e assistindo a Mataria do Maico. Isso aí. Ótimo, bom trabalho para você aí, Bochecha. É, o Maico já está se sentindo bem nesse jogo aí, porque já jogou com o cobrador esses dias. E matou muito na cabeça dele. Depois eu vou postar o vídeo lá, gente. Tá gravado aqui no celular do meu amigo Índio de Assis. Vou tentar pegar o vídeo lá e postar no canal do Moreninho, beleza? É, esse Mike aí mata as bolas. Já tava no general. Já tava no general. Essas bolas que o Mike mata e assusta até os mosquitos. Não fica um mosquito. É esquisito. Se eu não tiver na paz, não sei de onde. Ah, mas eu tô olhando ele jogar, bater nas costas, tá achando o jogo que ele fica olhando. É, depois dessas matarias, essa mataria do Mike aí, quem tá vendo aí de casa aí, não prefere não pegar mexida com esse rapaz. Mexer com o Mike é mexer com um casal de leão. Pra matar a bola, só ele tem. É, parece que tá numa boca agora. Será que quer mesmo? Se ele quiser, eu vou atender esse mobile aí, hein? É um dragão. Mas bota fácil, né, pra ele? Parece que ele tá pegando com a mão assim. A bola que você quer ele. É não, é dom de Deus. É dom de Deus. Não. Ele tá ali, já vi, né? Ó, você perdeu 200, tá perdendo 10 mil. 10 mil eu tô perdendo. Não vai muito longe, não, né? Não. Essa nuca é meia dura, não, ela não é dura. Aceita as bolinhas, gente. Verdade, ele já ganhou do brinquinho esse jogo aí, o cobrador, hein, gente? O brinquinho não escapou desse jogo. Ele dá o partido, mas ele já sabe como usar o partido, entendeu? Às vezes o cara nem vai ajustar, entendeu? Deixa aberto lá, ele vai e atende. Nossa senhora, por um pouco não descola a bola 14. Por pouco. Passou um fio de cabelo lá pra descolar a bola. Gente.
Sim. Joga de 5 mil, isso aí, Genil, 5 mil. 5 mil quem bate 6 partidas. Essa é a 4ª série, o Michael vem ganhando 3 séries já. 5 mil ou 2 mil? Não, 5 mil. É 10 pontos mesmo. É 10 pontos. É, ficou difícil. É, galera. O Michael tá jogando muito fácil. Ele deixa as bolinhas abertas aí pro cobrador atirar, entendeu, galera? Só que é, assim, nunca tem um grau de dificuldade. É, o Maico aí, eu acredito que essa bola ele vai, ele tem uma facilidade pra matar essas bolas. Parte, vai que é sua, Tafarel! Partiu, bateu, acabou! Acabou!